VIP de Dark Souls é isso aí, gente. É bug. Toda hora bug diferente. O cara sempre consegue dar backstab em você. Não importa o que você faça. Ó, ele tá me atacando a 30 metros de distância. Finalmente acertou. Zero sentido as coisas que acontecem. Já tá se curando lá. É um porra, PVP de Dark Souls. Só a galera bugada. Deixa eu se curar lá. Vai ter que desistir alguma hora. Deixei esse por ainda pra passar vergonha, mano. Lixo. Tá, fraqueza eliminar um de cada vez. Tentaremos. Vamos lá. Tentando me curar aqui, mas tá difícil. Isso, falta um. Esse boss aqui é praticamente igual ao do Dark Souls 1, só que ele 5 ao invés de 2. Só tinha que fazer esse boss aqui, que eu realmente não sabia como é que chegava. Aí eu fui gravar pra vocês. Bom, tem um boss aqui que eu não matei ainda, que fica. Acho que é aqui. Então vamos lá. Ali, mas depois eu pego. Vamos direto pro boss.
Da alavanca desse cidadão ali. Agora vem o cavalo, vai bater com tudo no portão. Pela ajuda. Mais um boss opcional aí que não precisava fazer, mas sempre bom fazer. Standstill. I was born with my master's madness. Perhaps this is something I will be sure to assist you in return. The past, my name was Targ. That is all that I remember. The past, my name was. Agora é minha vez de fazer o boss, né? Vou invocar aqui o marido dessa boss, o Tark, que eu conversei lá embaixo. Então vamos lá. Começando bem, né? Fui 47 horas procurando essa fogueira e eu achei. Caramba, velho. Nem tava tão escondido assim, eu que sou burro, velho. Burro! E morreu. Morri já.
os ratos não veio pra cima, velho. Obrigado por errar todos os golpes, incrível. Morri. Consigo acertar o rato. Faleceu. Tá difícil usar a lança nessa tela ali. Só vai dar pra usar a lança lutar contra ele, porque contra os minions. Não consigo acertar? Não consegue, né? Deixa eu matar esse último rato aqui na moralzinha, depois a gente briga. Obrigado. Enrolamento, meu querido. Enrolamento não existe. Não existe mesmo. Nada funciona. Desgraça, foi. Caramba, velho. Cheguei na terra do Minecraft, pelo visto. Errou! Acertou o do Resident Evil. Sem nenhum item de cura aqui, mano.
Só pra não eu não morrer aqui de bobeira, né? Quase não tem vida, bicho. Para o último rei que falta, para a gente poder dar continuidade da história, que é o Duque. Me sinto no Senhor dos Anéis, na Caverna da Laracna. Travado aqui, viu? O que tá acontecendo? O personagem tá mancando. Acordou. Devia ter defendido, não pra esquivar. Na verdade, esse aqui não é a última alma que faltava. Então é outro chefe, eu tô confundindo. Ah, não, é que tem que pegar esse aqui, né? Aí. Bom, as quatro almas dos reis já foram embarcadas por nós, agora só resta.
ir para o castelo de Ganelik e dar continuidade na história. Omae wa mou shindeiru. Nani? Oa takumi de kizebu! Acendendo a fogueira primordial, então agora podemos vazar daqui e voltar para Majula. Bom, gente, mais para essa parte de Dark Souls é isso. Com certeza deu algumas horas de material bruto para eu editar, mas eu vou deixar bem curtinho para vocês conseguirem assistir. Então, se você gostou do vídeo, deixe seu like aí embaixo, compartilhe o vídeo com os amigos, se inscreva no canal se você ainda não tiver inscrito. Vejo vocês na próxima parte de Dark Souls. E tchau!